Agora, de saúde, a gente vai falar sobre o trânsito, porque na cidade de Picos, blitzings educativas estão sendo realizadas com o intuito de alertar os condutores para a importância da segurança no trânsito. O final do ano chegou e em Picos já se nota muitas mudanças no trânsito. Por isso, a Secretaria de Trânsito Municipal tem promovido blitz educativas, como também de fiscalização, com o intuito de coibir os acidentes que costumam acontecer no final do ano, quando se mistura álcool e direção. Nesse período que a gente está festivo, Natal, Ano Novo, Réveillon, o fluxo de veículo aumenta muito, né? A cidade fica mais propensa a alguns incidentes envolvendo os condutores. Então, a gente intensifica mais a fiscalização. Os agentes estão nas ruas aí, como sempre estiveram, mas com mais frequência e com uma quantidade maior, para que a gente possa tá auxiliando e também coibindo possíveis excessos no que diz respeito às infrações. Que as blitz informativas e a fiscalização faz diferença no trânsito de Picos, isso já ficou evidente na rotina de quem trafega na cidade modelo todos os dias. Final do ano sempre tem, né? Muita gente aqui, aí acontece muito acidente mesmo. Principalmente de moto, né? Seu Valmir fala com ironia quanto à movimentação no trânsito no final do ano, que nesta quarta demorou horas para conseguir estacionar devido ao aumento no fluxo de veículos. Eu fiz umas 4, 5 voltas aqui para poder aquele cantinho aqui para encostar o carro. Estacionamento tudo cheio, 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 não tinha vaga para nada. Isabel Barreto, que dirige todos os dias para o trabalho, chama atenção para a irresponsabilidade de quem trafega e que no final do ano misturam álcool e direção, causando ainda mais estragos. Além do trânsito, as pessoas, a irresponsabilidade das pessoas, ultrapassa sem necessidade, ultrapassa pela direita. E com o final do ano misturam a bebida, né? E a irresponsabilidade.